Oi, gente, tudo bem com vocês? Hoje eu vou ler um poema do José Paulo Paz. Emprego. Vamos arranjar um emprego para o bicho preguiça. Que tal carteiro? Aí ninguém recebe cartas. Que tal bombeiro? Aí o fogo vai queimar tudo. Que tal maquinista? Aí o trem nunca mais chega. Que tal dentista? Aí ficamos todos banguelos. Então, só se for um emprego de bicho preguiça no zoológico. Isso mesmo! Lógico!